do Vendedor Online Internacional. Meu nome é Gustavo Martins, eu já moro nos Estados Unidos há 16 anos, desde 2001, e eu sou vendedor online full time nos últimos 3 anos, vendendo uma média entre 20 e 30 mil dólares por mês, dividido em todas as plataformas. Tá? Então, esse meu treinamento, ele é um treinamento específico para você vender para o mercado americano, tá? Você não vai vender no Brasil, esquece Mercado Livre, esquece tudo que você conhece de vendas online aí no Brasil. Vou te passar um método novo de venda, um método eficiente, que é o que eu uso, é o que faz eu ganhar o meu dinheiro, o que fez eu largar o meu trabalho, que eu trabalhava em hotel aqui nos Estados Unidos, larguei o trabalho para fazer isso full time, e eu vou passar isso para você passo a passo, com aulas bem detalhadas, para que todo mundo consiga ter sucesso no treinamento. Já tem, nesse momento, já tem 3 brasileiros que fazem o treinamento no Brasil com sucesso, efetuando vendas diárias. Esse treinamento eu comecei a fazer focado na comunidade brasileira aqui nos Estados Unidos, porque eu já estava vendendo já mais de 2 anos, participando de grupos, e eu não via, eu já estava tendo sucesso, eu não via brasileiro participando desse treinamento. Foi quando eu falei, bem, se tem muito americano, eu vi centenas de americanos começar a iniciar todos os dias, eu falei, por que que o brasileiro não pode participar? Então, eu resolvi fazer um treinamento focado na comunidade brasileira, que está sendo o maior sucesso, já tem mais de 100 pessoas cadastradas, toda a grande maioria já efetuando vendas e vendendo bastante. Quando eu falo vender bastante, já tem gente vendendo mais de 1.000 dólares por semana. Só para vocês verem o potencial desse método. E então foi como eu tive já, eu consegui pegar uns clientes no Brasil, e um deles me indicou em fazer esse lançamento no Brasil, porque a informação